E o zagueirão brasileiro aí, Murilo, que estava no Corinthians até pouco tempo atrás, né? Fez sua estreia na Premier League na partida de ontem do Nottingham Forest. Veja os principais lances do zagueiro. Colocou na segunda trave, toque de cabeça! Não tá valendo! E a gente ia falar que na estreia o Murilo participou do gol. Porque primeiro desvia dele e daí na segunda trave tem a conclusão. Último dia da janela. Vem a enfiada de bola pra dentro da grande área, Murilo! Chegou preciso aí na grande área. Há um tempo, se não for a primeira. Quem é essa? Partiu, Emelmo, bateu pra dentro da grande área, Murilo! De novo ele faz o corte de cabeça. Colocou à frente, o Murilo só acompanha, vem chegando o Issa também. Murilo não espera o bote do Issa. Tá funcionando muito bem, agora tem muito mais campo a equipe do Brentford ali no setor. Olha o Brentford! Olha que Gibi foi buscar a rasteirinha, Murilo! Salvou em cima da linha o zagueiro brasileiro, mas foi acima do gol. O lance do Murilo também é espetacular.